Fala galera, beleza? Canal MyPES na área e hoje trazendo mais um vídeo aí do eFootball PES 2020 para vocês, galera. Pois é, vamos trazer aí mais um tutorial bacana, espero que vocês gostem. Então, vocês que já é inscrito, chega deixando aquele like, você que não é, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações e também acompanhe o canal MyPES aí nas redes sociais que vai estar aqui na descrição do vídeo, galera. Só é clicar em cima e acompanhar a gente, Facebook, Instagram e Twitter, beleza? Então é isso, hoje a gente vai trazer um tutorial aí do corta-luz avançado, galera. Pois é, a gente vai trazer aí alguns demonstrativos para vocês verem aí, ó. Esse aqui, ó, esse é o corta-luz avançado, galera. Vocês estão vendo aí, ó, L1, R2, você vai apertar. Isso vai acontecer muito, galera, quando vai ser muito bom para vocês quando você estiver assim, ó, na diagonal, que tiver sempre um jogador nas suas costas, você vai quebrar a barreira aí, ó, e automaticamente aí você vai apertar L1, R2, a bola vai passar e vai sobrar diretamente para o segundo jogador, né? Diferente do corta-luz tradicional que você aperta o R2, ele deixa a bola passar e corre e pega. Esse aí ele faz o corta-luz para o segundo jogador pegar a bola, galera. Então tá aí, ó. Aqui outra situação de gol, ó. Olha a zaga como ficou, ó. Eu apertei L1, R2, segurei, né? E aí automaticamente, ó, o zagueiro, ó, ficou bobo ali, ó. E o nosso atacante vem, bate e faz o gol. Isso aí é ou você requer treino, galera. Mas você treinando, você consegue fazer. E numa situação de jogo aí, você acaba quebrando totalmente a marcação do seu adversário. Aqui, galera, outra situação. Aqui foi por cima, ó. Vocês estão vendo que a bola tá meia altura. Eu apertei L1, R2. Veja o que ele vai fazer, galera. Em vez dele abrir as pernas, deixar a bola passar, ele tira o corpo de lado, galera. Pois é, como a bola vem em meia altura, ele faz isso. Outra situação aqui, ó. A bola vai vir, ó lá, ó. L1, R2. Olha o que o zagueiro esperando é dominar a bola. Olha o que acontece. A bola vai passar, ó. Sobrou pra Rakitic ali sozinho. Infelizmente, eu não consegui fazer o gol, que tava muito em cima a bola ali. Mas você vê, funciona 100%, galera. É só vocês treinar aí que dá pra vocês fazer, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Como eu falei, nossos vídeos são curtos e eficazes, bem objetivo, requer treino, basta só você olhar aí e começar a aplicar no seu dia a dia. Fechado, vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos, até amanhã, se Deus quiser. Fui!